Você falou 7 horas, nós estamos aí. Tá acordando agora ou não? Começando agora. Começando agora, bom dia. Tudo bem? Tudo bem, senhor. Tô tratando os porcos aí primeiro. Vai tratando os porcos? É. Posso filmar o senhor nos porcos lá? Pode. Vamos lá então. Hortinha. Isso aí é farelo com água? Farelo com milho triturado e mandioca ralada. Ah, mandioca ralada. O senhor ralou a mandioca agora? Ralei ontem. E essa chuva, hein, seu Ilo? Tá boa, né? Tá boa, né? Não pode reclamar, né? Tá beleza, chuva. O senhor vai fazer o melado mesmo hoje? Vou. Vamos. Essa mulher come agora. Essa horta sua, o senhor coloca o quê? Esterco e cinza ou bota mais alguma coisa mais? Não, é só esterco ligado só. Cinza não, nem põe cinza? Ah, não põe nada. Não? Não. As coisas saem? Só esterco mesmo só, mais nada. Esterco de gado? É. O senhor vai acender o fogo? Acender o fogo, fazer o café. Ah, fazer o café ainda, né? Esquentar o café, né? Ô, seu Ilo, eu tô vendo ali que tem uma planta aqui na pedra. Que planta que é isso aqui? Isso é Bertalha? Mas é de comer? É de comer. Ai, meu Deus do céu. Um amigo me deu banho na muda. Ele é da onde, amigo? Do remédio. Eu tô achando que essa planta aí é Bertalha. Hein? Eu tô achando que é a tal da Bertalha. Deixa eu filmar melhor ela aqui. O senhor costuma comer ela ou não? Não. Não. Ele comeu, mas não... Ele nunca, comeu. Nunca comi, não. Como que ele trouxe a muda pro senhor? Tava com raiz ou foi um pedaço da planta? Não, é mudinha, com raiz. Com raiz, né? Ai, eu queria um pedaço desse negócio aí pra levar pra... Um galho desse aí pega. Capaz de pegar, né? Pega, eu plantei um ali e pegou. Ah, eu vou querer, porque eu acho que isso aí é um tipo de Bertalha. É que eu gosto muito... Verdrega, né? Verdrega, chama, né? É verdrega. Ele chamou de verdrega isso aí? É, verdrega. Verdrega. Eu gosto muito dessas plantas assim que nasce sozinha, que isso aí não precisa cuidar praticamente, né? Não. Isso aí é verdrega. Isso aí plantou aí, mano. Plantou, isso aí esquece porque não morre mais. Eu já tomei café, viu? Hoje acordei 5 horas já. Tipo... Pra dar tempo de chegar aqui na hora, eu já acordei 5 horas. Ô, seu Willo, tô vendo o pé de mamão ali. O senhor já fez doce de talo do mamoeiro? Já vi falar, mas nunca vi, não. Eu acho que dá pra botar dentro da rapadura, sabia? Do mesmo jeito que bota abóbora. Isso aí, o próprio mamão dá. É, o mamão também dá. Mas quando cai mamoeira, a turma joga fora, né? Não, não aproveita. Serviu tomar um cafezinho? Seu Ilo, eu agradeço, mas eu já tomei café, não, se eu tomo... Não, toma um café adoçado com melado. Ah, então vai. Vamos experimentar o melado. Mas eu não sou da roça muito não, viu? Bota pouco melado. Com os cafés da roça é doce pra raio, né? Vamos ver quanto que é o seu pouco. Não, aqui é uma colher de melado, é o suficiente. Thank you.
fogo é garra de pinheiro. É, eu gosto muito. Quando tem, né? Aqui nessa região tem. 3 horas e meia fervendo isso aqui, viu? É isso que eu ia perguntar. 3 horas e meia. 3 horas e meia. Haja lenha, hein? Haja lenha, haja braço, né? E a cana é toda sua ou não? Às vezes você tem que comprar? Não. Eu não compro cana, não compensa não. Não compensa comprar? Não. Não pode transbordar a espuma ali, sabe? É. Se transbordar, a rapadura sai escura. Ah, se transbordar, sai escura? Sai. Tem que tirar a espuma antes de transbordar a espuma aqui. Ah, então antes, logo antes dela subir, tem que tirar. Ela quer começar a chiar ali, já pode tirar a espuma. Senão não dá tempo. Ah, se não dá tempo, porque é muita, né? É, ela derrama. E essa espuma você joga fora, não tem o que fazer com ela? Dá um pouco, né, a vez, mas eu não dou um pouco, não. Porque não perde nada, né? É. Esse é o sabor do milho. Aproveita pra queimar. Aproveita pra queimar. Dá pra nós conversar enquanto espera, seu Will? Ah, opa. Dá? Você quer sentar ou quer? Não. Ficar de pé mesmo? Não tô cansado, não. Não tá cansado, né? É. Ô, seu Ilo, por que seu apelido é Ilo? É Ilo, é nome mesmo. É nome? É nome. Ilo? I-L-O. I-L-O. Ah, mas quando será que seu pai e sua mãe acharam esse nome? Não sei. Nunca perguntou pra eles? Meu nome não encontrei ainda. Não encontrou igual? Eu também não. Nunca vi nenhum igual, não. O seu Ilo, como que é o nome inteiro seu? Como que é? É Ilo Ferreira Brás. Ilo Ferreira Brás. O sou nascido? Aqui mesmo, Pocinho. São Francisco Xavier. Aqui mesmo, São Francisco. Quantos anos você tem hoje? 66. 66. Então, eu queria saber como que era o lugar, a casa que o senhor nasceu, o que que o pai e a mãe fazia. Ah, meu pai mexia com plantação de arroz, e tirava algum leitinho. Criava um porquinho para despesa. E o arroz era para vender? Ah, o que sobrava vendia. O que sobrava vendia. É, mas tinha para despesa, né? Mas é arroz sequeiro, do seco? É, arroz seco, arroz de morro. Aham. Uhum. E aqui tinha estrada nesse lugar, não? Tinha, mas antigamente foi feito de enxadão, né? De enxadão. Mas passava carro ou caminhão ou era só carro de boi? É só lá no asfalto. Ah, onde que é o asfalto passava carro? É, lá passava. Aqui era a cavalo, aqui, a pé? Cavalo, a pé. Ou de carro de boi? O carro de boi. E o leite do pai, ele entregava no cooperativo ou não? Entregava, mas não era muito leite, é pouco. Era pouquinho. Mas ele mexia com lavoura. Mas era lavoura. É. O seu pai veio de Minas, não? Não. E é isso que veio de Caçapava. Ah, seu pai veio de Caçapava. Ah, e Caçapava tem a tradição, né, de rapadura. Ele veio em 1910. 1910? É. E a casa que vocês moravam aqui, como que era, seu Ilo? Era grande. Era uma casa grande? É. Mas era feita de tijolo? Tijolo. Coberta de quê? De telha mesmo. De telha mesmo. Mas será que foi o pai que construiu, foi o vô? Foi ele que construiu. Seu pai mesmo construiu? Ele mesmo. Ah, olha só. Quantos irmãos vocês são? 12. Mas tava tudo vivo, não? Não. Já foi alguns? Já. E o senhor nasceu aqui nessa casa mesmo, aqui nesse lugar, não? Nasci. Como, é, foi de parteira? A mãe não foi, falou? Parteira aqui. O senhor viu nascer algum irmão seu ou não? O senhor lembra? Não. Minha mãe faleceu, eu tinha 4 anos. Ah, tinha 4 anos. É. Seu pai casou de novo ou não? Casou. Casou outra vez? Casou. Então os 12 irmãos, contando o segundo casamento? É. Não. Contando também o segundo. Ah, tá certo. E aí, então, o senhor falou que a casa era de tijolo e coberta de telha. O chão, o senhor lembra como que era? No começo era de terra, depois chão batido. Depois foi que colocou tijolo, né? Você colocou tijolo no chão, né? É. Vocês que fizeram tijolo mesmo, não foi? É, ele mesmo fez. Ele fez tijolo? Ele mesmo. Aham. Uhum. E a mãe cozinhava fogão de lenha, certo? É, fogão de lenha, não tinha energia, né? Era fogão de lenha. Não tinha energia, né? Não. Tá certo. E você lembra o que vocês comiam naquele tempo, seu Ivo?
Ah, não sei explicar, né? Por que que tu sabe explicar? Mas não... comi o que a gente come hoje. Comi a mesma coisa? É, lógico. Ah, não, mas ou, por exemplo, naquele tempo eu tenho certeza que não tinha óleo, margarina, essas coisas. Ah, não tinha. Ah, sim. Isso aí não. Mas é gordura de porco, né? Era gordura de porco, né? Bom dia, amado. Tudo bom? Como é que vai, senhor? Beleza. Você mora aqui perto, né? Ah, eu moro aqui do lado aqui. De vez em quando eu venho dar um passeio aqui, visitar o rancho do seu Ivo. Mas o que você vem fazer aqui? Só visitar? Olha, não? Na verdade é o seguinte, eu venho aqui para ver a rapadura dele aqui e também sempre eu levo uma rapadurinha lá para comer lá e o bagaço da cana eu levo para tratar dos bichos lá. Ah, legal, porque então... eu acabei de perguntar para ele o que ele faz com o bagaço, ele falou que joga uma bananeira. Não, eu tô levando agora porque nessa seca aqui, esse ano aqui, ó, a seca foi meio brava. Uhum. Então os bichos lá agradecem com esses bagaços de cana e eu aproveito e venho aqui que é do lado aqui mesmo. E eu gosto também de vir dar um passeio aqui, é um grande amigo da gente. E a gente tá sempre junto, reunido aqui. Esse dia mesmo trouxe um porquinho aí pra ele. Legal. Pra mexer aí. E nós estamos na lida aí, como diz aquele ditado. Devagarzinho nós vamos. Tá certo. Preservando as culturas, as coisas diferentes do nosso grande São Francisco Xavier. Ô amado, você pica o bagaço pra dar pro gato? Eu pico na picadeira, de vez em quando eu jogo lá, eles comem, também, do jeito que pôr lá, eles comem. Mas todos eles comem? Porco, come. Cavalo? Cavalo, todo mundo come. Vaca come? Bezerro come também? Tudo eles comem. Então eu aqui, o rancho meu aqui do lado aqui, de vez em quando ele vai lá, eu venho aqui e a gente fica, como diz aquele negócio, né? Uma mão lava a outra, né? Então aí, o que sobra aqui, né, leva pra lá, o que tiver lá, né, traz pra cá e vai indo. Dá pra enfrentar ali até a hora do almoço ali, né? Ele comer um feijão com farinha mais tarde, uma abóbora, um peixinho, né? Aguenta o dia. Opa! Diz aqui ele tá. A lombriga chega até a bater Parma. De feliz. Essa é boa, né? Essa é boa, né? É boa. Tem que filmar a lombriga também agora. Vai, mostra aí. Que filma tudo. Eu bebi um pouco de garapa ali e eu acho que o diabetes meu vai subir um pouquinho, mas é porque eu tomei 8 copos. Eu vi você tomar 2, viu? Não, fica quieto, rapaz. É que esse negócio, tudo quanto é coisa doce, a gente tem aquela ansiedade. Você começa a beber, acha que vai matar cedo, você acaba bebendo mais ainda. É, mas não é. E é um erro. É um erro, é um negócio beber água. Não, é aquilo que eu falei, porque a gente quer matar a sede e não mata. Não mata, com açúcar não. Não, com açúcar não. É igual refrigerante. Refrigerante a pessoa está bebendo para matar a sede, ele bebe 2 litros e não matou a sede. Pois é. Então é a mesma coisa da garapa, ela é muito saborosa e gostosa. E essa cana aqui é uma cana que a terra ela tem muito... Ela não é cana de morro. A cana de morro ela tem mais sabor ainda. Ela tem mais sabor, né? Ela é mais doce. É mais doce. E aí, você já vai indo embora, mano? Não, eu vou, daqui a pouco eu volto e vou trazer um caminhãozinho de lenha, né? Pra ele acabar de fazer a rapadura, o melado. Porque aqui ele ajuda eu ajudo ele. É o bom, né? Vamos assim, né? Vai se entendendo. Tá certo. Então eu vou lá, eu tenho lenha sobrando, eu trago pra ele aqui, levo o bagaço de cana, cuido dos animais, de vez em quando ele troca uma galinha, troco de um pato aí, um pato, troco de uma galinha, e vai, assim nós vai levando. Sistema da roça. Sistema da roça, que nós temos que voltar ao tempo dos anos, do século 16, 17. Ô louco, cadê os índios? Cadê os bandeirantes? Ah, você leva folha também de cana, né? E daí a ponta. A ponta não usa, né? A ponta, porque ela tem... É, isso aqui é o baiano, ele ajuda o seu Ivo aqui, ajuda eu lá, e nós, de vez em quando, um precisa de um, precisa de outro, né? Vai, um corre atrás do outro, e nós vai se ajeitando. O baiano, você não faz conta de aparecer no vídeo, não? Não. Tem problema? Não, ele como diz aqui, ele aproveita para arranjar uma namorada, porque ele estava campeão numa namorada. Ah, é? Então deixa o celular aqui pra vir atrás de você. Tem que deixar o contato, né?
Ai, ai. Baiano tá aqui em São Paulo desde quando? Ou você é baiano mesmo? Não, não sou nada, eu sou apelido, né? Da onde? Apelido. Ah, é apelido. É. Mas da onde você é? Do Bairro Remédio. Ah, você é daqui mesmo, do Bairro Remédio. Ah, tá. E por que ficou esse apelido baiano? Ah, porque meu tio não é desde pequenininho. Ah, desde pequeno. É que ele gosta muito de farinha. Ah, deve ser. Ele gosta muito de farinha, sabe? Rapadura, essas coisas, então a turma puseram apelido dele de baiano. Baiano, né? E ficou. E a turma tudo conhece ele por baiano, né? Tá certo. Baiano. Vai pegar mais folha lá, baiano? Boa. Ah, então. Eu já ia começar a perguntar da sua vida já. Vai lá. Ele vai estar começando a borbulhar aí, viu? Começou a chiar, ó. É. Aí se não tirar logo, aí ele tá embora. Começou a ferver, tem que tirar a espuma. É, tem que tirar a espuma, senão... Pretege. A rapadura fica escura. Mas aí a rapadura escura o pessoal não gosta, é isso? Ah, não gosta muito, né? Quanto mais clarinho, melhor fica. O senhor começou a ajudar o pai com que idade, seu Ilo? Ah, desde criança. Nem lembra quando foi? Nem lembro. E o serviço que o senhor fazia de pequeno, qual era? É, de pequeno? É. Ah, de tudo na vida. Fazia de tudo? É. Tira leite, partar bezerro. Buscar vaca. Buscar bezerro novo no pasto. Vaca brava, aquele tempo tinha muita vaca brava, né? As vacas eram mais bravas, hein? Era, antigamente era. Por causa da raça, será que era? Meio zeboado? E as vacas eram mais bravas do que hoje em dia. Hoje em dia trata muita coxilha, a vaca fica mansa. Ô seu Ilo, na sua cana o senhor coloca o quê? Esterco, o que mais? Não coloco nada. Nada? Não. Planta na terra? Na terra natural. Mas nem aquele adubo NPK, nada? Nada. Não precisa nada? Uau, que beleza. Mas faz quantos anos que tá essa terra, a cana plantada aí? Ah, já tem uns 5, 6 colheitas já. Já deu 5, 6? É. Mas tem que trocar depois de um tempo ou não? Como que é? Mas depois de muito tempo tem que trocar, né? Começa, ela vai começar a afinar, o que que é? Começa a reduzir, não dá muita cana, né? Dá menos cana. Dá menos cana, aí tem que renovar. Agora nós vamos ver o que que o seu Ilo vai fazer com essa vassourinha. Isso aqui é uma esponja de palha. Esponja de palha? Palha de milho. Sim. Isso aí é pra limpar a beira do tacho. Ah, é pra limpar a beira do tacho. Você molha aqui. Ah. Molha aqui e vai limpando. Ah, essa eu nunca vi, ó. Eu já vi várias pessoas fazer rapadura, mas nunca vi isso aí. Isso aqui é pra purificar a garapa, né? Porque aí na beira vai juntando uma sujeirinha, né? É. E eu vi que o senhor foi molhar ela. Não, tem que molhar na garapa quente pra soltar, né? Aham. Ah, mas o senhor foi molhar na água agora? Fui lavar, né? Você foi lavar ela. Ah, esse truque aí eu gostei, viu? Gostou da ideia? Gostei, é, porque eu já vi várias pessoas fazer, mas nunca vi ninguém fazer isso. Isso aqui é uma esponja de palha. Pra limpar a beira do tacho aí. Não é palha de aço, é palha de milho. Palha de milho. De tanto em tanto vai tendo que tirar a espuma, né? Tem. Vai juntando de novo. Não pode ficar que... Protege a rapadura. Escurece. Porque se for fazer o café de rapadura e não tirar isso aqui, ele não passa no coador, né? É, nem passa, né? Passa, passa, mas dá trabalho. Demora mais. Demora mais. E aquela outra, aquele outro, não sei como é que o senhor chama ali, aquele outro de madeira que tem, aquilo é pra fazer a rapadura? É, pra bater a rapadura. Pra bater a rapadura. Fala isso aqui, né? Como é que você chama isso aí? É pá, não? Isso aqui eu chamo de coipeva. Coipeva? Coipeva. Ah, que legal esse nome, eu não conhecia não. É. Isso aqui parece um remo, né? Parece um remo, é. É pra sovar a rapadura. Sim, tem que sim. Sovar a rapadura no tacho. Tá. Vai esfriando, vai sovando, senão vai virar um... Tira do um fogo. Tira do fogo. Tira do fogo, vai batendo.
Eu não me lembro a hora que nós pusemos aqui pra ferver. Ah, faz umas 2 horas. Mas sei que é 3 horas e meia. É, mas acontece que o fogo não tava forte quando colocou, né? O fogo tá fraco, tá? Pra considerar mesmo, acho que deu 1 hora e meia de fogo, de verdade. Então falta 2 horas ainda. Pra chegar no melado, né? É, o melado. Que é isso que eu tô filmando aqui, seu Ilo? Isso é uma casca de madeira. Mas por que que o senhor faz assim, oca ela? Porque eu inventei um negócio pra deboiar o milho. Ah, aquilo é pra deboiar milho? É. Eu boto o milho aí dentro e vou socando assim. Ah, com a mão de pilão? Não, tem uma madeira lá, certo. Ah, e aqui o senhor tá fazendo outro, né? É a mesma coisa? Não, esse aí já quebrou. Esse quebrou. Mas isso aí foi da sua cabeça que você inventou ou não? Não, isso aqui é uma madeira que apodreceu o miolo, eu tirei o miolo e ficou só. Então, mas como que o senhor teve ideia de botar o milho aí dentro? O milho ali vai chocando, aí o milho vai deboiando. Vai deboiando. Esse milho aqui é seu ou não? É, plantado, é, né? Plantado aqui mesmo. Tô vendo que é umas espiguinhas tudo diferente. Vários tamanhos, né? Plantado aqui mesmo. E no milho, o senhor coloca adubo? Só adubo. Adubo NPK? Só adubo, mais nada. E o senhor respeita a lua pra plantar, não? Mais é minguante, né? Mais é minguante. Naquele tempo não dava praga no milho, né? Agora que dá. Falar em praga, o que que vocês faziam quando ficavam doentes, seu Ilo? Eu? É, o pai e a mãe, o que que fazia? Ah, não me lembro. Não, mãe, o senhor... Aí corri na farmácia, né? Na farmácia onde? Monteiro Lobato. Ah, lá em Monteiro? No Josué? Josué. Mas remédio de mato, assim, vocês tomavam? Ah... Boldo, carqueja, peixe, mato de mango... Não lembro, ficava doente, né? Vocês não ficavam doente? Eu lembro não. Nossa, bom, hein? Entender, isso aí você vai tirar o melado desse. É, o que estiver parando aqui, daí tá no ponto o melado. A hora que estiver parando... Parando de subir aqui. Parando de subir. Aí, isso aqui daqui a pouco tem que fazer isso aqui, ó. Senão vai derramar tudo. Ah, é, porque a espuma sobe, né? Quando vai apurando, a espuma já sai clarinha. A espuma já vai clareando também. É. É, porque já tirou toda a sujeira, né? Já tirou o excesso, né? O grosso de sujeira. Agora você não pode sair de perto. Agora de jeito nenhum. Agora é a hora. É o ponto.
um cacho bem comprido. Tu tá falando que isso aí é um feijão de fazer café? Isso aqui faz café deles. Onde você arrumou isso? Um rapaz aqui no remédio. Me deu pra mim. Mas não é coisa antiga isso, é coisa que apareceu agora, tipo. Não, coisa antiga. É antigos? É. É? O rapaz falou que há muitos anos ele... Ele tem essa coisa aqui. Um feijão de fazer café. Ele deve dar... Deve ser forte, né? Deve ser igual a fava, assim, né? É igual nesse café, o café dele. Ah, tá. Nossa, quando o senhor fizer isso aí, eu vou querer ver o gosto que esse negócio tem. Você vai querer vender esse feijão, não? Desse café? Vou plantar dele pra produzir, entendeu? Uhum. Isso aqui, eu ganhei a semente. Tá seco já. Eu quero conhecer isso aí. Ah, vamos, mostra aquele lá. E é dura a casca dele. Mostra esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Ai, que bonito esse feijão. E aí, isso aí diz que não come. Não, ele dá no cipó. Dá um cipó. E para fazer café é a mesma coisa. Deixa torra secar. Torra ele, maceta ele no pilão, mesma coisa. Nossa, é a mesma coisa. É a mesma coisa do café. Uhum. Você já tomou o café dele, não, né? Não, até agora não. Ah, agora eu fiquei curioso esse negócio. Ele não falou o nome? Ou só falou feijão de fazer café? Feijão de fazer café. Feijão de fazer café, bonito ele. Eu vou atrás desse negócio aí. Eu gosto de todas essas coisas não, diferentes. Eu arrumo um cimento pra você também. Tá, essas que tá na sua mão já tá bom pra mim. A joia. Se eu quiser dar pra mim isso aí, eu não vou plantar muito mesmo, não. O meu problema lá é espaço. Não? Não. Como é que ele chama? Nhão. Nhão? Nhão. Nhão. Ele tá esperando comida aí, né? Ele não sobe na mesa pra comer? É vergonha, né? Então precisa fechar lá. Você vai me arrumar essas aí? Vamos. Tá bom, eu boto no bolso aqui. Obrigado. Vamos fechar a comida aí. Vai comer? Vai comer. Não, mas eu não aguento. Não. Eu sou de comer esse pouquinho. Seu Ilho e o doce, o rapadura que tem abóbora, ela atura menos tempo, né? Não. Mesma coisa? Mesma coisa. Não estraga fora da geladeira, então? Não, é bom conservar na geladeira, né? Ah, bom, porque a outra não precisa, né? Rapadura comum não, essa, né? Essa rapadura que eu faço aqui não tem química, não tem nada, é natural. Então, ela passou de um mês e ela abolora. Aí tem que conservar na geladeira. Ah, legal. Ah, é bom saber isso aí mesmo, porque... Melado, conserva na geladeira, porque ele junta o bolor, né? Que não tem nada... Não tem conservante. Não tem conservante. E o senhor não coloca conservante por quê? Porque eu quero natural, né? Quero produto natural, não quero conservante. Produzir uma coisa que seja natural. A comida pra mim, se... O possível com gordura de porco mesmo. Não é sempre que tem, né? Tem que comprar. Tem, não. Açougue tem pra comprar. Aham. Uhum. Mas não é igual a gordura de porco a gente mesmo engorda, não. O chiqueiro aqui. Não é igual, né? Com milho, mandioca, né? Mas e o tempero da Dona Maria José? O que, que ela usa? Ah, alho, cebolinha, cheiro verde. Esse é tudo aqui mesmo. Açafrão, ela não usa aquele açafrão? Aquele amarelo? Usa, usa tem também açafrão aqui. Plantado? Tem. Oh, beleza. E aí, tem aquele plantado, mais... Tem plantado, tem preparado. Preparado como? Vocês preparam ou não? Ela mesmo prepara. Ah, ela prepara? Ah. Ela seca o açafrão? Como você faz? Seca, bate no liquidificador e faz o pó. Faz o pó? É. Ah, igual a Dona Cida do trailer. O seu Ilo? O povo vai ver isso aqui, ele vai ficar querendo comprar. Manda comprar com a Margarida na praça? Pode ser, lá. Mas sempre deixo pra ela vender. Tem outro lugar, não? Não. É a Margarida, então? Só se for encomenda, daí tudo bem. Aham.
Não, mas eu vou botar pra ela, lá pra ir não enche o saco seu. É, na feirinha. Na feirinha, né? Da matriz do São Francisco. Isso, na feirinha do sábado. É. Ô, seu Will, na hora que o senhor tá mexendo doce assim, o que que o senhor fica pensando? Pensando? É. Pensando em fazer o doce, né? Pensando se o doce vai sair bom. Não, sabe, toda vida saiu bom. Toda vez saiu bom. Toda vida. Não tem jeito, tem vezes que erra o ponto. E daí? Aí tem que voltar no fogo de novo. Ah, tem que voltar e botar mais melado? É, porque sacando fogo agora, ela não dá ponto mesmo. Ela nem dá ponto? Não. Nem apurando mais? Não. Não adianta? Vira um mingau danado aí que não... E aí que o senhor faz, dá pro porco ou não? Aí joga fora. Não, joga fora? Joga, não tem utilidade. Mas nem o porco não come isso? Não. Melado porque vira um risco danado. Ah, porque fica meio uma bala, né? Tipo um caramelo. Borracha, tipo uma borracha. Ah, tipo uma borracha. Fica visgueto, só e não, sei. Não desgruda. Não, só sei. Com água quente para desgrudar das coisas. Entendi. Essa aí eu consigo levar hoje já, não? Rapadura? É. Sério? Consigo? Legal. Ela esfria logo, né, com o tempo de frio assim. Você colocou na forma de esfriar. Verdadeiro, natural, gosto de abóbora. Caseiro, artesanal. Sem nenhuma química. Então, o pai fazia de abóbora, fazia talhada, fazia rapadura, fazia algum outro não? Fazia de coco, de abóbora, de amendoim. Mamão. Agora tem que plantar o amendoim esse ano, que esse ano passado não plantei amendoim. Ah, só planta amendoim também? Planto, opa. Seu planta aquela qualidade que é maior ou aquela que é mais... Tem um amendoim rasteiro. Mas então, mas tem um que é miudinho. Ó, não, sempre... é do branco. Rasteiro. Branco. Rasteiro. Que tem que enterrar ele. Todos eles tem que botar um pouquinho de terra mesmo. Todos eles tem. Ah, só dá uma amassada na abóbora, né? Mas esse carocinho de abóbora dá o gosto na abóbora. É bom, né? Porque aí mastiga abóbora, né? É. E o pai nunca botava cravo aí não, né? Não, nunca coloquei cravo não. Uma hora eu vou fazer com cravo, vamos ver. E como é que o senhor sabe que vai ficar, que ficou bom? Começa a ficar branco? Ela começa a endurecer aqui no tacho. Ah, começa a endurecer no tacho. Vai pesando aqui na hora de mexer aqui, né? Aham. Uhum. Ela engrossa. Já tá mais grossa do que na hora que tirou. Tem vez que a gente erra o ponto. Não vai errar hoje, né? Não, hoje não vou errar não. Hoje você tá mais atento. Tá filmando, né? Aquele ali vai virar melado tudo, não? Aquele lá vai virar melado ainda. Vai virar, mas depois você vai engarrafar todo ele depois, não? Esse aqui? Não, esse aqui, né? Ah, só esse aqui que vai engarrafar. Esse aqui é melado ainda. Tá certo. Esse aqui sobrou daquela primeira taxada. Isso, é. Ainda tem bastante aí. Aí isso aí eu boto na garrafa. Seu Will, então eu quero agradecer que eu conheci o senhor ontem.
E o senhor já me trouxe aqui na sua casa, já fizemos o filme, o senhor já mostrou tudo que o senhor sabe. Já almoçou? Já almocei? Falou bem, viu? Almocei um almoço maravilhoso, bem lembrado. E agora eu quero levar umas rapaduras. E se o senhor tiver melado, eu também quero levar. Certo. Acho que aí o senhor fica por aqui, a dona Maria José me dá lá, né? Não, não, aqui já tá pronto. Aqui tá pronto? Tá pronto. Dá pro senhor servir eu lá? Ah. Ah, beleza, então. Tá aqui jóia. Aqui já tá... Então eu quero duas rapaduras. Completou a... A lida aqui já. A lida. Então eu quero duas rapaduras e mais um litro de melado. Experimenta rápido, Tacho. Vamos experimentar. Opa. Esse aqui, esse aqui é o último. Tá com sabor de abóbora? Tá com sabor maravilhoso, seu Ilo. Eu nem sei o que é isso, mas é um dos doces mais gostosos que eu já comi. É muito bom demais esse negócio. Ele acabou de sair assim, é a coisa mais boa que tem. Um gosto de abóbora. Tem uma lembrança de abóbora, é verdade. No fim, assim, tem uma lembrança de abóbora. Tem, porque isso aqui não. A abóbora mesmo saiu nessa daqui, né? É. Nossa, mas tá um. Mas mesmo sendo a rapa, ainda tá bom. Seu Ilo, parabéns, senhor. Muito bom, bom mesmo. Tá bom. Seu Ilo, vai ficar mais quantas horas aqui depois que eu for embora? Aqui uma hora e meia, mais ou menos. Uma hora e meia sai esse. Eu acho que é mais, viu? Ah, uma hora e meia sai esse melado, né? Sai o melado. Daí o senhor guarda ali pra fazer amanhã, né? Amanhã eu torno. Torna. Colocar no fogo. Porque tá no melado pronto, é meia hora já dá pra tirar o. Já demorou um pouquinho por causa da abóbora. Tem que apurar. Ah, quando bota a abóbora ela atrasa, né? Aí demora um pouco mais. Tá certo, é. Depois que tira aqui, daí compra a carne. Traz aí que nós faz. Pode deixar, que carne o senhor gosta? Não, eu tô brincando, é tudo é brincadeira. Não, eu levei a sério, ué. Olha que eu não como carne quase. Tudo é brincadeira, mas aqui fica certo pra fazer um churrasco, fica, viu? Fica no jeito, né? No jeito.